Tenho projetos pendentes que nunca consigo dar atenção. Por onde começar? Isso é uma dúvida de um cliente, né? Obviamente, não foi dessa forma que ele me fez a pergunta, mas basicamente assim, quando ele me relatou como estava a rotina dele e quais os próximos passos que ele gostaria de dar no seu negócio, a gente consegue organizar o problema dele dessa forma. Então, basicamente, é aquela pessoa que tem uma rotina exaustiva, que trabalha 7, 8, 10, 12 horas por dia, que está sempre ocupada, que está sempre com a cabeça pensando em qual o próximo passo, qual a próxima tarefa, mas que nunca consegue fazer aquilo que realmente importa. Então, se você se encontra hoje numa situação semelhante a essa, qual é o próximo passo, né? Por onde começar? Eu diria que tem basicamente três categorias que você precisa identificar em relação à sua rotina. Então, você deve pegar todas as tarefas que você realiza de forma consistente, de forma recorrente, e precisa agrupá-las dentro das seguintes categorias. A primeira delas é a categoria do que fazer e o que não fazer, certo? Quando você consegue categorizar, consegue ter discernimento sobre o que fazer e o que não fazer, ou seja, o que evitar, quais distrações evitar, você já começa a ter um pouco mais de clareza e um pouco mais de disponibilidade na mente para você ter foco, para você conseguir realmente fazer aquilo que importa. Então, por exemplo, entrar em contato com o cliente. Essa é uma tarefa que você eventualmente precisa fazer em qualquer horário do dia, em qualquer condição, mas é uma tarefa que precisa ser feita. De repente, fazer atividade física, né? Isso ajuda a sua saúde mental, a sua saúde física, processo de emagrecimento, é uma atividade de prazer, é uma atividade restauradora de energia. Então, é uma tarefa que, de alguma forma, em algum horário, com alguma frequência, com alguma intensidade, você precisa encontrar na sua rotina. Ler durante 30 minutos. Tem pessoas que vão buscar ler mais, outras menos, enfim. Quem está concluindo um curso de graduação geralmente precisa ler muito mais do que isso, né? Mas, de alguma forma, novamente, é uma tarefa que, em algum horário, de alguma forma, você precisa encaixar na sua rotina. Cozinhar, organizar refeições da semana, prestar o serviço para o cliente, ou seja, aquele momento em que você está interagindo com o cliente, de fato, resolvendo o problema dele. No meu caso, geralmente é a sessão de psicoterapia, ou é a mentoria que eu estou realizando, ou é o treinamento que eu estou prestando, enfim. Mas é aquele momento em que você se organiza para, de fato, prestar um serviço. Também tem aquelas tarefas que você não pode fazer, que cada tempo, cada segundo que você passa realizando a tarefa, você está se afastando de onde você deseja chegar. Você está, na verdade, prejudicando a obtenção dos seus resultados. Você está se afastando cada vez mais dos seus objetivos. Por exemplo, passar mais do que 30 minutos nas redes sociais. Enfim, quem produz conteúdo, quem interage com os clientes pelas redes sociais, é óbvio que vai passar 1 hora, 2 horas, 3 horas, enfim. Mas às vezes a pessoa passa 30 minutos apenas consumindo conteúdo, e o que é pior, às vezes é um conteúdo praticamente irrelevante. Então não faz o menor sentido, é tempo desperdiçado. Beber durante a semana, né? Talvez a gente possa abrir uma exceção agora no período de Copa, mas assim, o consumo de bebida alcoólica, para a maioria dos objetivos que a pessoa tem, provavelmente durante a semana acaba sendo uma distração. Levar o celular para a cama, trabalhar depois das 22 horas, depois das 20, depois das 19, de acordo com a rotina da pessoa, de acordo com a dificuldade que a pessoa tem de dormir, né, com qualidade depois do trabalho, enfim, cada pessoa vai ter um objetivo. Mas o fato é, cada pequena exceção que você abre, você vai se afastando gradativamente do seu objetivo. Então, de repente, você passa 5 minutos a mais respondendo pessoas aleatórias nas redes sociais, você passa 30 minutos a mais com o celular na cama antes de dormir, você passa 20 minutos a mais trabalhando à noite. Isso vai gerando um efeito cascata, assim, isso vai acumulando uma série de distrações, e o resultado final, com certeza, ele vai ser prejudicial. Ele vai ser diferente daquilo que poderia ser. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é ter esse discernimento. O que fazer e o que não fazer. Ter clareza sobre isso vai te ajudar muito. Depois, o que fazer agora e o que fazer depois. O que fazer agora me lembra muito aquela chamada pergunta de foco, que tem lá naquele livro A Única Coisa, né? Ou seja, qual a única coisa que eu deveria fazer agora, de modo que, ao fazê-la, todo o resto se torne mais fácil ou até mesmo desnecessário.
Quando eu respondo essa pergunta, eu consigo ter clareza, eu consigo ter foco, eu consigo ter discernimento para aquilo que realmente importa nesse momento. Então, o que fazer agora? No meio de tudo que eu tenho que fazer, no meio de todas as tarefas que realmente são importantes, qual é a mais importante para as condições atuais de que eu poderia fazer agora? Uma pergunta que tem que ser respondida também. Qual a tarefa mais relevante para o meu negócio? Qual é a tarefa que efetivamente vai alavancar o meu negócio, que eu vou conseguir escalar o meu negócio, que eu vou atingir mais clientes, que eu vou conseguir ter mais resultado e assim por diante. E também o que fazer depois, quer dizer, qual é aquela tarefa que até é importante, que eu preciso adiá-la, mas eu tenho que monitorá-la, que eu não posso esquecê-la, que eu não posso eliminar totalmente da minha rotina, mas que eu posso e devo fazer depois. Porque se eu fizer ela, se eu fizer essa tarefa antes, né, se eu fazê-la antes, eu estarei perdendo tempo, perdendo energia, talvez desperdiçando recurso e adiando aquela tarefa que realmente seria essencial. Parece uma coisa trivial, parece uma coisa banal, mas adiar uma tarefa essencial nunca vai nos satisfazer. Naquele livro que eu acabei de citar aqui, A Única Coisa, tem uma regra que é o seguinte: até que o essencial seja feito, todo o resto é distração. Então, até que a única coisa seja feita, até que a tarefa mais importante seja feita, nada pode receber a minha atenção. Não tem nenhuma pessoa que seja mais importante, não tem nenhuma atividade que seja mais importante, não tem nenhuma tarefa que seja mais importante. O que é essencial é inegociável e tem que receber toda a minha atenção, todo o meu foco e toda a minha energia. Senão, eu estou atrasando o meu objetivo, estou atrasando o meu resultado. Claro que existem algumas exceções, mas via de regra, quando a gente consegue ter esse nível de comprometimento, os nossos resultados vão ser proporcional ao nosso comprometimento. Por fim, o que exige foco e o que não exige tanto foco assim? Quando eu falo em foco aqui, eu estou me referindo ao aspecto mais cognitivo mesmo, a capacidade de manter a atenção sustentada, a capacidade de manter a atenção, então, concentrada numa tarefa, entender, absorver aquele conteúdo, né, realizar aquela tarefa com foco, atenção, com cuidado e não ser interrompido, não ser distraído. Tem tarefas que exigem muito cuidado, que são muito minuciosas, né, que precisam ser realizadas de forma minuciosa. E tem aquelas tarefas que não tem problema nenhum, as pessoas podem ter acesso a mim, as pessoas podem me distrair, as pessoas podem até falar comigo, enfim, eu posso ir realizando outras tarefas. Por exemplo, enquanto eu estou cozinhando, não tem tanto problema uma pessoa mandar uma mensagem e eu responder. Agora, de repente, enquanto eu estou criando um documento para o meu cliente, já é um pouco diferente. O impacto de eu me distrair respondendo uma mensagem de um familiar, respondendo uma mensagem de um cliente, de um amigo, dando atenção a alguma outra coisa, vai ser significativamente diferente, certo? Às vezes até criar conteúdo para rede social, criação de produtos digitais, reuniões com clientes, reuniões com parceiros de negócios, reuniões com sócios, enfim, né? Tudo isso exige o nosso foco. E quando eu falo em foco, então, nada mais é do que a condição propícia para manter a atenção sustentada na tarefa. Tem tarefas que vão exigir todo esse cuidado, tem tarefas que não. Quando você consegue ter esse discernimento também, a sua rotina flui de forma muito melhor. Então, basicamente, são essas as três categorias que você precisa ter primeiro. Lembra da pergunta, né? A pessoa sente que tem muitas tarefas acumuladas, que realiza muitas tarefas, que gasta muito tempo, que gasta muita energia, que vive exausta mentalmente, mas que nunca consegue dar atenção àquilo que realmente importa. Então, ela precisa ter clareza primeiro. Quais são as tarefas que ela precisa fazer e aquelas tarefas que ela tem que eliminar da rotina? Quais as tarefas que ela precisa fazer com mais urgência e quais que ela também precisa fazer, mas tem um pouco mais de flexibilidade no tempo? E, em ambos os casos, quais tarefas exigem foco e quais não exigem foco? Qualquer equívoco que você cometa em relação a essas categorias pode acabar prejudicando o seu resultado. Porque se você está realizando uma tarefa, a tarefa foi bem escolhida, é uma tarefa importante, mas você precisaria realizá-la com foco absoluto e você realiza no momento em que você se permite falar com outras pessoas, o resultado não vai ser satisfatório. Se você realiza a tarefa, mas a tarefa deveria ter sido priorizada e você adia ela de forma recorrente, o resultado também não vai ser satisfatório. E assim por diante. Então, aquela tarefa que você precisa fazer com mais urgência tem que ser feita e a tarefa que precisa ser feita com mais foco
também precisa desse cuidado. Tendo isso em mente, depois a gente vai identificando então quais os próximos passos, né? Mas antes, eu queria saber de você, o que você achou dessa aula? Esses direcionamentos estão dentro daquilo que você busca? Por favor, comente aqui se você tem alguma dúvida ainda, porque na próxima aula que eu postar, eu levo em consideração a sua dúvida. Eu já quero fazer um convite também para quem tem perfil lá no Twitter, né? Eu acabei retomando a minha conta no Twitter, criei um outro perfil e agora eu vou começar a postar constantemente conteúdo sobre gerenciamento do tempo, da rotina, sobre procrastinação. Basicamente lá é um bloco de notas aberto ao público, né, com insights, com pensamentos e tudo. Então, quem tem interesse por esse conteúdo que eu produzo, me segue lá no Twitter, porque com certeza o conteúdo vai agregar muito valor também.